lâmina. Bora, bora. Foi por aqui. Invocar já uns zumbis. Invocar mais um. O maluco me seguiu. Ah, Mariana ali. Cristo, o maluco aqui. Né? Pô, tô vendo ninguém. Ah, John. Pô, John, mó ladrão. Segui em frente logo pro próximo viagem. Caramba, ganhei um monte de ponto. Chamar aqui o bonde. Que é ali? Bora, bora, aqui. Nossa, o servidor tá bonito hoje aqui. Aí, ele veio roubar meu kill, não. Tem cura aí, gente? Tem ninguém pra dar uma cura. Caraca, o Johnson já matou 8. Metade do caminho. Vou morrer daqui a pouco, ai. Não deixaram nenhum zumbi de espaço pra invocar alguma coisa. Aqui. Por favor, zumbi, me cura. Vou tentar ir nessa sem morrer. Desculpa, MX. Vamos que vamos rápido. Você tá maluco? Você tá doidão? Ó, o maluco de fogo ali já. Matasse no ar ia ser épico, hein? Caramba! E matar em... Caraca, tadinho, né, querido?
Bora, negada. Licença. Maluca aqui, hein? Peguei um segundo antes de tomar o ZPG. Dá daí, Maria. Nossa senhora, hein? Vou pagar logo uma aqui pra gastar. Chegar lá já tá. Só espero não morrer até lá, né? Vai pelo fogo. Ó, já tem uma luta ali já. Errei. Licença. Destrui logo isso aqui. Foi. Fica até aqui em cima pra ter a visão melhor. Ah, morreu pro NPC, mas não morreu pra mim. Que mentira, cara. Nada aqui. Destruí logo, né? Aí, ah, Mariana brincou por um. Sacanagem, por um kill. É, né? Fazer o quê? Então, gente, é isso aí. Espero que tenham gostado. Valeu.